mano, hoje começando mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Ladão Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje estou aqui com a minha Porsche toda rosa. E nesse exato momento, rapaziada, eu vou causar na frente das escolas de Londrina, mano. É isso mesmo, já estou aqui perto de uma escola e eu quero ver a reação da rapaziada vendo o meu carro, mano, a minha Porsche 911. Ah, mano, Maria, quanta gente na rua, tá ligado? E aí, pai? Gostou da cor? Nossa, e aí? E aí, mano? É nóis, pai! E aí, mano, essa é a reação! E aí? De boa, rapaziada! Manda um salvinho! Manda um salvinho! É nóis, pai! É nóis, gente! Tamo junto! Mano! É nóis, pai! E aí? De boa? De boa? Mano, eu ia passar mais escola. E aí, mano, de boa? E aí? E aí, mano, de boa? E aí? E aí? Bom? De boa? Olá? E aí? Bem? Bem? Tchau! E aí, pai? De boa? Ô, gente, cuidado com a rua, vai pra cá! Nossa, vem! Salvinho! E aí? Salvinho! Claro, mano! Eu dou um oi pra ele! Manda, é nóis, tamo junto! Alô, gente! Vai estudar, vai estudar! Alô, pai, é nóis! Tá pega, véi! Que isso? Caralho, não nada! Surreal! Foi surreal, mano! Tá vendo que o bagulho chama atenção pra caramba! E aí? Alô, é nóis, tamo junto! É nóis! Mano do céu, que doideira, mano. Eu não sabia que ia ser assim. Eu também não, parecia mano, meu famoso. Meu coração começou a disparar, mano. Eu comecei a ficar com medo das crianças virem pra rua, tá ligado? Eu fiquei com medo deles cair aqui dentro. No tanto, na janela. E eram muitas. Veio um monte de mão, mano. Era tipo quase. Eram muitas, mano. Parecia zumbi aqui. Ô, gente. Mano, eu fiquei com muito. Pô, sobraram alguns deles. Sobraram. Ai, é nóis. Tá aparecendo aqui? Vai, dá um salve aqui. Manda a rapaziada se inscrever e dar um like aqui. É isso aí, rapaziada, vocês ouviram a molecada, mano. Deixa o likezão pra fortalecer e se inscreve no canal se você quer ver vídeo assim, mano. Que massa, mano. Ô, relembrei muitas antigas, mano. Relembrei muitas antigas quando eu buscava minha irmã na escola, tá ligado? Vamos passar na frente de outra escola agora. Mano, agora o povo tá saindo tudo da escola e eu tenho que ir rápido. Tem uma escola aqui perto e eu vou correr pra chegar lá a tempo. Porque quando o povo já vai embora assim, aí... Já é 5 minutos, né? É, tem que ser rapidinho. Vamos ver se a gente consegue passar aí mais. Fazer um rolo? Bora! Mano, eu vou voltar pra você. Um beijo e um abraço. Mano, todo mundo grava, todo mundo tira foto, todo mundo comenta. É um bagulho muito louco, mano, juro. Agora eu vou dar uma acelerada. Porque, mano, nós temos que chegar a tempo lá. Opa! É o Renato! Saiu, se o povo tá aqui no colégio. Mas o povo não saiu ainda, hein? Não saiu. Tem um bovigo ali. Tem um bovigo? Vamos ver se o povo já saiu. Se ele acho saiu, que não saiu ainda não. Opa, esse colégio já saiu, o povo? Tudo? Já saiu. Já saiu. Mas vai ter que passar em outro. Salve, rapaziadinha! É nóis, mano! O que você tá fazendo na frente da escola ainda? Hã? Acabou a aula, não? É, já acabou a aula. Já. Acabou a aula? Já era. Tá esperando a van? Aí, ó, você deu sorte aí de conhecer o Dada Hart. Deu? É nóis, pai, tamo junto. E aí? E aí, tio? Fala na boca. Falou, rapaziada. Vou mandar no colégio lá. Falou.
É, era o que tinha. Era mano, que tinha. Aqui os colégios saíram na mesma hora. O então, Silva, sabe onde é? O Yel? Yel? Yel é voltando. Vamos lá? Vamos. Ah, o Yel é aqui do lado, ó. Mas... Rapaziada, tô chegando no próximo colégio, não sei se tem gente. Agora são exatamente 5h57, não sei se tem, né? E aí, pai, de boa? Ó, tem gente, tem gente. Eu avisei gente, e aqui ó, essa parte de trás do colégio. Rapaziada, esse colégio aqui ó, eu estudei com ele, esse portão é pra quando as pessoas chegarem atrasadas. Aqui? É, no Yel? Estudei. Ah, por isso que eu sei chegar aqui rapidinho, você viu que eu levei rapidão? Rapidão, sem errar. Sem errar. E eu sou ruim de acertar os lugares, hein? Era que você pulava. Não fala pra minha mãe, não. Mano, na frente desse colégio aqui é uma delegacia. Aí quando tinha briga, sempre vinha a polícia na hora. Na hora? Aham. Vou mostrar pra vocês ali a delegacia. Eu vou mostrar pra vocês ali, ó. Tem até uma polícia vindo. É bem aqui, ó. A delegacia do outro lado da rua. Nossa, verdade. Delegacia de polícia. Claro. É segunda CIA. Aqui, ó. Rapaziada, acho que o povo já até vazou, hein? Eu acho que eu vou fazer essa série indo com os carros nas escolas. Parte 2. É, que o povo já vazou já. É, aqui já era, ó. Ah, ô, oh, é nóis. Tá vendo? O povo... Que engraçado que ele... Normalmente as pessoas falam, acelera aí. O moleque falou, buzina. Buzina? É? Eu não ouvi. Ele falou, buzina. Não entendi. Buzina aí. Ah. Mó forte a buzina desse carro. Viu? Nossa, as pessoas que entram no ônibus. Mano, eu ia passar nessa rua que tem um monte de gente ali no ponto de ônibus. Na hora que eu cheguei, o povo entrando no ônibus. Todo mundo. Mano, todo mundo entrando no ônibus, velho. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou parar aqui atrás do ônibus. Mano. É, ainda peguei um pouco de gente, ó. Tem um pouco deles. Olha, tirando foto. Mano. E aí? De boa? Oi, tudo bom? E aí, rapaziada? Chama, filho! Oi, que horas que o povo sai aí? Que horas que o povo sai dessa escola? 5h40. Nossa, faz tempo já saiu. É, agora são 5h40. É, 57. Pode, vamos tirar aí. É nóis. Oi. Oi. Ô, pode tirar uma foto? E aí, tudo bom? Você é xixi também? Ai, eu quero tirar uma foto. Vem tirar uma foto, eu fico parado aqui. Pode vir, sem pressa. Ô, pode tirar foto? Bora? Mano. Tô esperando, sem pressa. Aí a mulher sai correndo, meu Deus, segura aí, Gorão. Segura. Não, calma, vai com cuidado, moço. Liga, pisca. Tá ligado, pisca? A mulher tá assim, ó. Peraí! Oi! Ah, meu filho, vê vocês todo dia! Mentira! Nossa senhora! Sério? Eu tiro foto nossa! Quer que eu tire? Você quer tirar essa minha? Eu consegui tirar! Ah, não sei? Esse? Deixa eu ver, eu vou tirar uma nossa! Olha a minha bunda aí, ó! Eita, vai! Aí, ele não ó. Vai acreditar! Ah, tchau! Fala, gente! Fica com Deus! Tchau, tchau! Vai estudar, vocês estão fora do colégio por quê? Você tem que ir pra casa. Eles estão querendo um rolezinho depois do colégio. É. O que falou? Falou, vou pegar sua irmã. Sua irmã. Sei lá o que ele falou. Mano, foi muito massa, juro. Mano, hoje o rolê foi muito massa, foi muito... Mano, eu vou ter que, tipo, em uma escola de cada vez, tá ligado? Pra continuar, tipo, gravando esses vídeos, porque... Um vídeo por escola, né? É, porque não vai ter como em um dia só fazer tudo, tá ligado? Não dá tempo, as escolas é um pouco afastada uma da outra, e esse horário é na hora que todo mundo sai do trabalho e sai da escola. Então tem um pouquinho de trânsito, e até chegar numa escola ou outra, demora uns 5, 10 minutos, aí... Na hora que eu tô na frente de uma escola, não dá tempo de chegar na outra, tá ligado? Então eu vou fazer o seguinte... O que? Yelda Hornet pode aparecer... Na sua escola, de repente, rapaziada. Então, vocês ficam preparados aí. Vocês ficam preparados aí, que esse vai ser, tipo, quase um novo quadro do canal, mano. Léo da Hornet, será que vai na frente da sua escola hoje? Se prepara, hein?
gente. Eu vou deixando esse vídeo pra aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa o like. E, mano, de verdade mesmo, eu amei. Porque, às vezes a gente quer gravar na internet, mano, a gente não sabe o tanto que a gente é famoso e reconhecido na rua, tá ligado? Sim. Tipo, eu realmente não sei. Mano, e eu vendo esse contato dessas pessoas que me assistem, mano. Tipo, você viu a mulher, mano? Eu ouvi. Mó velhinha, tem idade da minha avó. Tipo, e ela me assiste, tá ligado? Não é só criança. Pô, ela tem 40 anos, mano. O quê? Coitada. 40 anos não tem. A mulher já é, com certeza. Ela já, louco. Mano, você é mancado? Fiquei feliz, mano, com o rolê de hoje. Eu fiquei feliz com o vídeo de hoje, mano. É isso. Se você gostou desse videozão, mano, deixa o like. Ô, vamos comer o lanche que agora eu tô com fome. Tô morrendo de fome. Joga o lanche no meu peito, então. Então vou jogar, hein. Valeu. Falou. Glup, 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 glup.